Então, uma honra para nós servirmos a Cristo, então também deve ser uma honra para nós sermos auxiliadoras e ajudadoras do nosso marido. Esse texto de Provérbios é um texto muito interessante, porque os estudiosos dele dizem que ele é como um acróstico, não dá na nossa língua, né, mas na língua original. Dá para ver letra após letra, no começo de cada verso, como se fosse o A, B, C, D, vem ser um acróstico. Isso significa a ideia de completude. Então, ele está falando sobre o casamento. E como o casamento ele pode ser bom, e ele pode ser edificante para um e para outro, e pode glorificar o nome do Senhor. Esse é a estrutura do poema está dizendo. Então, nós não temos apenas os conceitos práticos, mas nós temos também a própria estrutura poética do texto, dizendo para nós alguma coisa da parte do Senhor. E é isso que nós vamos aprender hoje. Outra coisa interessante sobre esse texto, que eu não vou explicar porque não vai dar tempo, mas depois, se vocês quiserem, eu peguei essa parte de uma palestra do Reverendo Paulo Brasil na internet, chama A Igreja Virtuosa, essa pregação dele. E ele vai explicar esse texto dessa forma, e ele vai dizer que essa estrutura é um quiasmo, é o que ele chama um texto poético em X. X, carioca, né? Foi muito, né? Em X. E a ideia é a seguinte: uma ideia aqui é dada, e lá no fim do trecho, essa ideia é retomada. Depois, outra ideia é dada, outra ideia é retomada. E, enfim, nós chegamos ao centro do poema, que é a parte mais importante do poema. Eu não quero dizer de cara para vocês, vocês não têm que ver essa palestra, mas eu quero só dizer para vocês qual é o centro desse poema. É o verso 23. Verso 23 diz assim: seu marido é estimado entre os juízes quando se assenta entre os anciãos da terra. Sabe o que isso significa? Que a vida daquela mulher se centrava no marido. Não é assim com Cristo e a igreja? A vida da igreja se centra em Cristo. A igreja não é a razão de existir de Cristo. Cristo é o próprio Deus. Ele subsiste desde sempre para sempre, não precisando de nós. Nós não. Nós, como igreja, necessitamos de Cristo. Ele é o centro da nossa vida, da nossa adoração. Assim, é o centro da vida dessa mulher de Provérbios 31. É o marido. E isso é um grande ensinamento para nós. E aí agora nós vamos ver quem era essa mulher. Que tipo de mulher era ela? A mulher aqui, retratada, era uma dama de certa posição na sociedade, porque ela tinha servas a serem organizadas. E uma mulher naquela época que tinha servas era uma mulher que tinha muitas posses. E era uma belíssima descrição de mulher virtuosa, que sabe o que também quer dizer mulher virtuosa? Mulher de força. A gente já aprendeu umas coisas hoje que fica no imaginário popular. São coisas erradas. Coisas que a gente herdou, muitas vezes, do feminismo. A gente herdou do jeito de pensar do mundo e a gente continua na nossa cabeça. Então, se falarem para você da mulher virtuosa, você vai pensar numa mulher coitadinha, né? Uma mulher usada pelo marido, muitas vezes. Não. Mulher virtuosa significa mulher de força. E essa descrição deseja nos ensinar como as mulheres precisam ser e também o tipo de mulher que os rapazes devem procurar para se casar. Essa era a ideia aqui. Era uma instrução ao filho de Israel, dizendo para ele que tipo de mulher ele deveria buscar, né? Então, o tipo de mulher que você deve buscar para casar é o tipo de mulher que nós devemos ser. E essa mulher descrita aqui, ela não é nenhum dos dois extremos. Ela não é aquela mulher empoderada, dona da situação, resolve tudo, que não precisa de ninguém, que é independente, mas ela também não é aquele estereótipo de mulher pintada pelo feminismo, mas que existe realmente daquelas que acham que submissão é não abrir a boca, não dar opinião, não falar, baixar a cabeça, passar o sapato do marido, né? Mulher errada. Mulher errada é subjugar a mulher. Não é essa a ideia da palavra de Deus. Se a gente não entender isso, a gente não vai entender nada.
Então, esquece os extremos, né? Essa mulher aqui é uma mulher falosa. Essa mulher aqui não é uma mulher que é a empregada doméstica, como muitas pessoas no mundo têm a ideia. Você imagina você chegar, sei lá, no seu trabalho, na sua escola, na sua faculdade, você dizer, eu sou submissa ao meu marido. O que vão pensar de você? Não vou pensar que você anda, né, com um chicotezinho nas costas, ou que você, né, é uma mulher que é humilhada. Esse é o ideário popular. Mas não é isso que o texto vai demonstrar. Bruce Walt, que é um comentarista do Antigo Testamento, eu vou citá-lo várias vezes aqui, ele comenta assim: o texto equipara a esposa valorosa a um tesouro. Ela é preciosa porque usa toda a sua força, a sua capacidade, a sua sabedoria, o seu valor inteira e altruisticamente para os outros. Uma esposa como esta é uma dádiva de Deus e deve ser buscada por homens fiéis. Então, esse é o tipo de descrição de uma mulher que é uma dádiva, um presente do Senhor para os homens. Esse texto, ele enaltece essa mulher, que é uma mulher que teme ao Senhor, né? Enumerando as suas qualidades. E que qualidades são essas? Sabedoria, riqueza, compaixão, generosidade, destemor quanto ao dia de amanhã. Era uma mulher que vivia uma vida rica diante de Deus. Ela não era uma mulher que vivia para si mesma, mas ela vivia para servir ao povo de Deus. A gente vai ver isso mais abaixo. Alguns comentaristas descrevem esse texto como uma poesia heróica de Ismael, o que era muito chocante para o povo daquela época, ali no Antigo Oriente Próximo, porque todas as descrições de mulheres eram exaltando os seus atributos físicos e sensuais. Nada diferente de hoje, né? Não há nada novo sobre a Terra, né? Se você for ouvir do mundo quais são as descrições, as descrições para uma mulher que chame a atenção, essa mulher tem que ser linda, tem que ser magra, né? Ela tem que ter plástica, ela tem que ser, né? Se o estereótipo dela não corresponde a uma mulher de sucesso, então ela não é uma mulher de sucesso, né? Essa foi uma descrição diferente. Essa descrição não visava ressaltar nada exterior. De modo sutil e indireto, este poema heróico critica o ideal intelectual do helenismo, pois o triunfo tem por objetivo não louvar a sabedoria teórica e abstrata, mas uma sabedoria prática. Ela lhe faz bem e não mal todos os dias de sua vida. Então, o objetivo desse texto não é falar de coisas que estão aqui, ó, no ideal, ou só no pensamento, ou são coisas só visíveis, mas coisas muito práticas, sabedoria que é posta em prática todo dia. Esse é o objetivo desse texto. Em resumo, diz Bussuotki, a esposa valorosa é uma figura heróica usada por Deus para fazer bem ao seu povo. Interessante, vários autores dizem isso. John Piper diz isso, Joel B. diz isso, que o homem e a mulher, eles se completam na criação. Que o mundo não seria como é, nem os propósitos de Deus se cumpririam se não houvesse a mulher para completar o homem e o homem para completar a mulher. É uma ideia diferente do que a gente ouve por aí, não é? Ou que a mulher é superior e não precisa do homem, que é a ideia do feminismo, ou a ideia de que os homens são melhores do que as mulheres e as mulheres são suas serviçais, que é o machismo. Diante de Deus, nenhuma coisa nem outra, porque o homem em si completa. John Piper, ele diz que não poderia ser levado a termo, a cabo, a história da redenção sem os dois. Porque, gente, o Messias veio da descendência da mulher, da mulher que gera. Jeovic, ele diz assim, eu acho muito interessante a forma como ele coloca, ele diz assim, que a glória do homem é que ele é o
o líder, o cabeça. A sua humildade é que ele nasce de uma mulher. A glória de uma mulher é que sem ela, a descendência não anda. A sua humildade é que precisa se submir ao marido. O que isso quer dizer? Ninguém tem que se gloriar. Somos todos iguais diante de Deus. O homem é o cabeça. O homem é o nosso líder. Ele é o chefe da nossa casa, porque foi assim que Deus instituiu. Mas isso não o faz melhor. Isso lhe dá mais responsabilidade. É isso que a gente está ouvindo lá agora. Então, se você trouxe seu marido, querida, ele vai com a pele, mas boa. Porque ser homem é uma responsabilidade muito maior. Porque ele é, o paralelo dele é Cristo. O nosso paralelo é mais fácil de imitar, que é a igreja. Falha. Agora, o nosso marido, ele precisa imitar aquele que deu a vida. Isso não é brincadeira, não. Né? E a nós foi dada a honra de sermos auxiliadoras deles. De vir, de ser criada, de sermos feitas para completá-los, para ajudá-los a cumprir o propósito de Deus. E realmente essa é uma honra muito grande. A lista de atividades abnegadas da mulher a favor dos outros vai exemplificar o quanto ela tem ao Senhor. E é isso que nós vamos ver a partir de agora. Nós vamos começar analisando o verso 10 aí por diante. E nós vamos ver quantas tarefas essa mulher faz. E nós vamos ver onde esta mulher está servindo a ela mesma. Em momento nenhum. Esta mulher está o tempo todo servindo altruisticamente. Isso demonstra o temor do Senhor na vida dela. Aos outros. Ao marido, aos filhos e a sua casa. Vamos lá, verso 10. Mulher virtuosa, quem achará, o seu valor excede ao de finas joias. Esse valor se refere à força de sua piedade no cumprimento do seu chamado. E excede ao valor de finas joias é uma alusão ao valor precioso da sabedoria. A sabedoria é o ponto principal, tanto que lá no finalzinho ele vai falar, né? Vã é a graça, né? Enganosa é a graça, vã a formosura. Mas a mulher que teme ao Senhor é esta que será louvada. Verso 11. O coração do marido confia nela e não haverá falta de ganho. Esta mulher, como eu já disse, ela ama o marido dela de muitas maneiras práticas. E é por causa disso que ele confia nela. Porque ele sabe que pode contar com ela o tempo todo. Matthew Henry, em seus comentários, ele diz assim: ele confia na fidelidade dela aos seus interesses e que ela jamais irá trair os seus conselhos, nem terá nenhum interesse diferente do interesse dele. Mesmo quando a gente não concorda. A mulher virtuosa é aquela mulher que é fiel ao marido. E não é só fisicamente fiel, mas emocionalmente é aquela mulher que está ao lado dele, mesmo quando ela não concorda com ele. Mesmo quando ela acha que a decisão dele não é a melhor. E deu o seu palpite, deu a sua opinião e ele resolveu não seguir. Ela continua ao lado dele. Ela não vai contra ele. Por isso é que o verso 11 diz que o coração do seu marido confia nela. Isso é uma descrição incrível de como os casais deveriam viver, né? Tendo os mesmos planos, os mesmos sonhos, caminhando sempre na mesma direção. E aí nós vamos para o verso 12. Eu precisava de três palestras para essa. Mas eu vou correr. Verso 12. Ela lhe faz bem. Acompanha comigo aí. Verso 12. Ela lhe faz bem e não mal todos os dias da sua vida. Bruce Walsh diz que o marido confia nela justamente por isso. É pelo que ela faz e pela duração do tempo que ela faz. O que ela faz? Bem. Durante quanto tempo? Todos os dias da sua vida. Esta é uma mulher e uma mãe
que é incansável na prática do bem à sua família. Ela é uma mulher que em todos os dias, isso significa que em cada ponto da linha contínua da vida da sua mulher, ela não falha para com seu marido. O seu compromisso com o bem-estar dele é verdadeiro e não falso, constante e não temperamental, confiável e não instável. Sabe o que isso significa? Vamos traduzir aqui para o nosso homem dela português. Isso significa dizer que a mulher virtuosa, ela faz o bem para o seu marido não se guiando por seus sentimentos, que são voláteis. O que são sentimentos voláteis? Um dia está aqui, outro dia? Bem mulher, né? Um dia ama, está bem, cuida, elogia. Um dia seguinte está dependendo. É uma fera, é brava, é reclamona. Essa não é a mulher virtuosa. A mulher virtuosa, ela é constante. Ela busca ser constante. Porque cuidar bem do seu marido não depende de como ela se sente. Depende de uma obrigação que ela tem diante do Senhor de cuidar desse marido, dos seus filhos e da sua casa. Então, cuidar do marido e da família é um compromisso que está além dos hormônios dela, além da TPM dela, ou da menopausa dela. Vou falar para vocês, eu entendo disso, entendo. Eu tinha TPMs horríveis, agora estou numa menopausa horrível. Hormônios loucos, enlouquecem a gravidez também, né? Hormônios enlouquecem a gente. E é muito fácil a gente usar isso como desculpa. A gente precisa reconhecer que a gente está alterada e a gente precisa se dominar. A gente não pode deixar que os nossos sentimentos e a maneira como nós estamos nos sentindo dirijam a forma como nós devemos tratar nosso marido e os nossos filhos. Então, quando diz que ela lhe faz bem e não mal todos os dias da sua vida, também nos traz a ideia de que ela é bondosa para com ele, mesmo quando ele não é capaz, mesmo quando ele erra contra ela, mesmo quando ele peca contra ela. Lembra do texto lá de 1 Pedro, capítulo 3? Que cita Sara, que fala para as mulheres serem submissas, para fazermos como as mulheres de outrora. E aí, muito provavelmente, ele está citando, quando cita Sara, ele está citando aquele episódio que Abraão pega contra ela e deixa que é risco. E aí diz que ela tinha um espírito manso e tranquilo. Ela confiava no seu marido porque ela confiava no Senhor. Mesmo quando ele não era o melhor na vida. Então, a mulher virtuosa faz bem ao seu marido, mesmo quando ele não é tudo aquilo que ele deveria ser. Porque quando você está falando de serviço, você está pensando assim, é que eu estou com meu marido, querida. Mas você repara aqui que o foco do texto não é ele, tem outros textos para eles. Aqui eles estão falando da nossa obrigação, daquilo que a mulher precisa fazer. Também não é uma retribuição a maneira como ele a trata. Não, ela é bondosa e cuida dele. Ela lhe faz bem e não mal. Esse é um bom versículo para você guardar, anotar. Você anota versículos em algum lugar na sua casa? No espelho, na geladeira, no micro-ondas, lugares que você tem ruim. Esse é um bom versículo para você decorar. Ela lhe faz bem e não mal todos os dias de sua vida. Quando ele chegar mal humorado, você corta a geladeira. O versículo. Quando ele chegar bem humorado, vai ficar mal humorado para você. Você lembra do versículo. É um versículo para a gente guardar aqui, ó. No coração, na mente. Porque representa aquilo que o Senhor deseja de nós. Fazermos o bem o tempo todo ao nosso marido. Isso mostra mais uma vez que a vida dela está centrada nele. O objetivo da vida dela é fazer o bem a ele. Vamos lá, vamos seguir no texto. Versos 13 a 15 diz assim: Buscá-la em milho
e de bom grado trabalha com as mãos. É como um navio mercante que de longe traz o seu pão. É ainda à noite, já se levanta e dá mantimento à sua casa e tarefas às suas servas. Essa não é uma mulher preguiçosa. Ela levanta que hora, gente? Ainda à noite, ela já se levantou. Essa é uma descrição de uma mulher que é perspicaz e é inteligente no gerenciamento do grande negócio que é uma família. Todo mundo aqui que é casada sabe disso. As que não são casadas vão descobrir muito breve, assim que se casarem, que toda boa esposa, ela acumula várias profissões, mesmo sem nunca ter estudado para elas. Toda mulher que quer ser uma boa mulher, que quer ser uma boa esposa, ela precisa ser algumas coisas, né? Cozinheira, faxineira, psicóloga, juíza de direito, advogada, motorista, secretária, professora. Mané. Então, a descrição dessa mulher, a descrição dessa mulher é uma coisa fantástica. Economista. Isso é importante. Isso é importante. É uma descrição de uma mulher brilhante, bem diferente daquelas pintadas por alguns movimentos, né? Aquela mulher burrinha, que não fala nada, que não sabe de nada, só fala de novela. Não é disso que esse texto está falando, não é desse tipo de mulher. Esta é uma mulher que cuida de todos os assuntos da vida de todos os membros da casa. Ela dá o suporte para que todos eles avancem nas direções em que eles precisam avançar. E o verso 16, ele continua enaltecendo essas qualidades. Olha aí comigo. Verso 16. Examina uma propriedade e adquira. Planta uma vinha com as rendas do seu trabalho. Sabe o que eu imagino quando eu estou lendo esse texto aqui? Que o marido dela está lá sentado com os juízes da terra, lá nos portões da cidade, toca o celular dele e alguém diz assim: ó, eu vou mesmo vender aquela propriedade. Você está interessado? E diz: olha, eu estou numa reunião muito importante. Peraí, que eu vou chamar alguém avalizado para resolver isso. Aí manda um avisado para a mulher e fala: mulher, vai lá olhar para a propriedade. Coração do seu marido, confia nela. Eles estão juntos, eles têm os mesmos objetivos, os mesmos pensamentos. Eles sabem que é uma mulher que está junto dele e que visa apenas os interesses, que são os interesses comuns, os interesses da família, os interesses do casal. Né? Então, esse verso mostra claramente que ela não é uma mulher bobinha, mas ela é uma mulher que o marido pode delegar a ela funções que são importantes no contexto familiar. Ele confia que ela vai tomar boas atitudes. E é interessante os comentários sobre planta uma vinha com as rendas do seu trabalho. É interessante porque ela fez algum tipo de trabalho, recebeu algum dinheiro. E o que ela fez com o dinheiro? Reinvestiu em casa. Ela plantou uma vinha. Mostra mais também a sabedoria dela. Ela não foi no shopping igual a louca contra a bolsa. Ela não foi torrar o dinheiro da família. O que ela fez com aquele dinheiro que ela ganhou? Plantou. Os comentaristas dizem que ela é o tipo de mulher que não precisou se endividar para plantar essa vinha. Olha que interessante. É uma mulher que tem a sua cabeça no lugar. Ela é uma mulher precavida e não uma mulher consumista. Verso 17. Eu amo esse verso. Esse também você pode escrever em outro canto, você vai precisar dele várias vezes. Diz assim: cinge seus lombos de força e fortalece os braços. Essa é uma mulher ativa. Não é uma mulher fraquinha, mas é forte e competente. Diferente das moças de hoje em dia, não é? Como é que são as moças de hoje em dia? E os rapazes também, muitas vezes. Molengas, né? Vai ali no supermercado para mim. É de carro? Não, vai a pé. Ah, não, é não. Ônibus não. Comentava agora com minha amiga. No meu tempo de mocidade, já tinha um acampamento de igreja, era em escola, gente. 30 pessoas por um banheiro. Hoje em dia, eu falo para os jovens fazer um acampamento. É um hotel? É uma pousada?
Né? Essa mulher não era assim. Essa mulher era uma mulher forte. A expressão idiomática, diz Bruce Lodge, cingidos lombos, significa se preparar para algum tipo de ação heróica ou difícil, como uma corrida cansativa. A metáfora aponta para a preparação mental e espiritual que equipa o seu corpo. Sabe o que significa? Aqueles dias que você acorda e você olha para tudo que você precisa fazer e você diz, eu não vou conseguir. Não tem dias assim? Que você não sabe o que você vai fazer, que você não pode dar conta de tudo que você precisa fazer, de todas as demandas que você tem. Essa mulher se prepara mentalmente, ou seja, ela sabe que ele vai ser um dia difícil. Ela está preparada espiritualmente. Ela orou ao Senhor, ela pediu forças. Ela declarou ao Senhor que ela depende dele. E esse fortalecimento mental e espiritual vai capacitar o seu corpo. É o pensamento que você está entrando numa guerra. É como uma mamãe que vai ter bebê, principalmente o primeiro filho. Faz ideia, né, gente? Faz ideia. E aí o povo perguntava pra mim, quando nasce o segundo é mais fácil, né? E não. Vira tudo de cabeça para baixo de novo. E vem o terceiro? Também não é. E vem o quarto? Também não é. E cada filho que chega, vira tua vida pelo avesso. Você precisa começar tudo de novo. Arrumar tuas rotinas, tirar força de onde você não tem. É isso aqui. Cinge seus lombos de força e fortalece os braços. Ela não é uma donzela chorona, molenga. Ela trabalha, ela é trabalhadora. Versos 18 e 19. Ela percebe que o seu reino é bom e sua lâmpada não se apaga de noite. A ideia aqui é a seguinte: quando todos davam a desculpa de que não havia mais a luminosidade do dia para trabalhar, ela arrumava um jeito de uma lamparina, de alguma coisa, para continuar trabalhando até tarde. Essa é a ideia. E aí, Matthew Henry, sobre isso, diz assim: a mulher virtuosa ama o seu trabalho mais do que o seu sossego ou o seu prazer. Os que têm uma família da qual cuidar não devem amar excessivamente a sua cama pela manhã. Adorei. Aquelas que têm uma família para cuidar não devem amar a sua cama excessivamente também. É isso que essa mulher nos ensina. Ela trabalha até tarde. Depois ela... Oi, mulher! Ela trabalha até tarde e depois ela acorda cedo. Ela não vai dormir até meio-dia, porque foi dormir uma hora da manhã, não. Porque ela tem muito trabalho a fazer. Existem mulheres que dizem assim: eu prefiro mil vezes no escritório, o trabalho do escritório, do que ser mãe dentro de casa. Porque no escritório você fecha, né? Às 5 horas, às 6 horas, você bate o ponto, fecha o trabalho. A mulher não. A mulher, a mãe, e a dona de casa, não. E aí eu me lembro de um texto que eu recebi uma vez, né, todo dia das mães, num supermercado. Eu queria ler para vocês. E ele mostra exatamente isso que nós estamos vendo aqui. Uma mulher forte, que cinge os seus lombos de força, que levanta cedo e que dorme tarde. Vê se isso acontece em alguma casa que você conhece. A mãe e o pai estavam assistindo televisão. Quando a mãe disse, estou cansada, já é tarde, vou dormir. Foi à cozinha fazer um sanduíche para os meninos levarem para a escola, passou uma água nos copos que estavam em cima da pia, tirou a carne do freezer para o jantar no dia seguinte, encheu o açucareiro, colocou as xícaras italianas na mesa e deixou a cafeteira já ligada, pronta para ser ligada no dia seguinte. Colocou ainda umas roupas para a máquina para lavar, passou uma camisa térmica, o mundo estava caindo, guardou umas peças do jogo que ficaram em cima da mesa, pois a janela do telefone no lugar, eu gosto
seja, o bicho virou a toalha para secar, bocejou, espreguiçou-se e foi para o quarto. Parou na escrivaninha para escrever um bilhete para a professora, deixou um envelope de dinheiro para a excursão do colégio do filho, apanhou um caderno que estava caindo embaixo da cadeira, preparou um cartão de parabéns para uma amiga e fez uma pequena lista no supermercado. Nessa altura, o pai disse lá da sala: pensei que você tinha ido deitar. Estou a caminho, respondeu ela. Coisada do cachorro na vasilha, chamou o gato para dentro e certificou-se que as portas estavam bem fechadas. Deu uma olhada no quarto das crianças, apagou de uma abajur, pegou uma camisa, jogou umas meias no cesto, conversou um pouquinho com o filho mais velho que ele estava estudando. Já no quarto, acertou o despertador, preparou a roupa para o dia seguinte, arrumou os sapatos. Depois lavou o rosto, passou o creme, escovou os dentes, acertou uma hora partiu. A essa altura, o pai desligou a televisão e disse: vou deitar. E foi. Por quê? Porque o ambiente de trabalho dele, ele já cumpriu as obrigações dele, são igualmente pesadas, né, em outros sentidos, e agora ele já está num momento de descanso. Está alimentando. Principalmente a mulher que é consciente das suas obrigações, ela sabe que tudo ali é como uma engrenagem. Que se você não fizer agora, querida, quem vai fazer amanhã? Você? Então, se você já conseguir adiantar aquilo, então você costuma brincar. Se você não disser, eu vou dormir, você não dorme. Você vai ter a madrugada inteira de trabalho para fazer. Não é? E este é o retrato desta mulher. Mas não apenas isso. Veja no verso 20, que interessante. Ela abre a mão ao aflito e ainda estende ao necessitado. Ela não é uma mulher que se preocupa só com os seus, só com a sua casa. Ela ainda está preocupada com os outros. Ela ainda está pensando nas necessidades daqueles irmãos da igreja, daquela amiga próxima que está precisando dela. O seu coração não está focado nas rendas da vinha que ela plantou. O seu coração está focado em fazer o bem, mesmo que para isso ela precise tirar dela para dar para alguém. Então, os bens dela não são só para servir a si mesma e aos seus, mas para servir aos irmãos. E aí no verso 21 diz: no tocante à sua casa, não tenha neve, pois todos andam vestidos de lã escarlate. Esse texto é um texto interessante porque ele demonstra que ela não temia o perigo que viria. No caso aqui, a neve. Mas ela se preparava. Ela sabia que coisas ruins poderiam acontecer. Ela sabia que nós vivemos num mundo de pecado. E por causa do pecado, não do nosso diretamente, sim, às vezes não, mas por causa da queda, nós estamos sujeitas a coisas ruins e difíceis por causa do nosso próprio pecado, do pecado das pessoas que estão próximas de nós. Nós estamos sujeitos a doenças, a morte, a desemprego. Ela sabia de tudo isso. E ela se precavia. E ela fazia tudo o que estava ao seu alcance para que, quando o momento da dificuldade chegasse, tudo aquilo que ela precisasse fazer tivesse feito. Então, ela não seria pega de surpresa por causa da sua irresponsabilidade. Ela era uma mulher que tomava sábias precauções. Isso significa, sabe o quê? Que sua mente, suas forças estavam o tempo todo voltadas para o lar, voltadas para a sua família. Ela é aquela mulher que prevê as necessidades. Eu costumo brincar com as meninas, né? Se você for viajar hoje, vocês vão fazer uma viagem em 5 horas. Seu marido vai se preocupar com o quê? Com o carro. Ele vai ver óleo, ele vai ver as pastilhas de freio, ele vai botar gasolina. Né? Meu marido brinca comigo que mulher acha que carro anda custo. Mulher, tu tem que olhar sem gasolina quando tu vai dirigir. A mulher quer o quê? Ela acha que sai dirigindo, não é? Essa é a preocupação deles. Mas Deus, ele é tão maravilhoso que ele faz com que a gente se complete. Se você vai passar viagem de 5 horas, na terceira hora, vai gritar: o marido e os filhos, estou com fome. Aí a mulher vai puxar uma cesta de piquenique. De repente, meu marido vai falar: uau,
da nossa vida para cá agora. É, nosso horário de voo foi, não foi, foi um horário que o almoço ficou no meio. A gente saiu de casa 11 horas, era muito cedo para almoçar, e eu chamei que ia ser 3h30 da tarde, tarde para almoçar. O que eu pensei? Eu estava voando na hora do almoço. Só um lixinho. Na maior cara do pão. Peguei um pãozinho, desfiei o frango, botei queijo, botei requeijão, papel laminado, saco, plástico, botei na bolsa. Quando o homemzinho começou a distribuir aqueles biscoitinhos, tinha frio do avião. Eu falei para o marido, pede uma coca. Ele, eu trouxe biscoito, não? Eu trouxe sanduíche de frango. Ele, opa! O homem não pensa nisso. Porque ele não foi feito para pensar nisso, foi feito para pensar em outras coisas. Mas a mulher não. A mulher ainda está ligada nas necessidades da família, que ela foi chamada para suprir. Eu brinco com as meninas também, como domingo à noite você chega na igreja, de repente todo mundo olha para você e fala, vamos jantar o quê? Tu passou o domingo inteiro na igreja, de manhã, culto de escola dominical, de tarde, ensaio coral, reunião de UNP, não sei o que lá, culto da noite, chegou 10h30 em casa, aí o povo vai se lembrar que a gente está aqui, está no telefone, né? Estou com fome. A mulher virtuosa sai com um suflê de bacalhau no fim de dia, gente. E aí eu lembro, uau, de onde foi isso? Você sai com uma lasanha do nada. Por quê? Porque o coração dela está ali. Lá na quinta-feira, ela foi ao mercado, ela já pensou tudo isso. Não é assim? Tu não vai no mercado pensando em hoje. O almoço é a janta de hoje. Tu já está pensando 3 dias à frente. Você vai receber visita. Que, sei lá, o chefe do teu marido não sai em casa. Você não vai deixar para comprar as coisas no dia. Você já comprou. Você já pensou. Por que isso? Porque o nosso coração, os nossos afetos, as nossas forças estão voltadas para fazer o bem ao nosso marido. E aí nós chegamos no versículo 23, que diz, o seu marido é estimado entre os juízes quando se assenta com os anciãos da terra. Por que que esse verso está aqui, no meio das descrições de quem é essa mulher, gente? Porque esse marido é estimado também por causa dela. É incrível. É incrível como eles são uma unidade. Ele é descrito como um homem altamente influente além dos portões da cidade. Ele é respeitado, inclusive porque ele não tem preocupações domésticas. Porque ele tem alguém se preocupando por ele. Sua mente está tranquila. Porque tem alguém responsável, alguém que tem os mesmos objetivos que ele, cuidando dos interesses da família enquanto ele está ausente. Esse homem, ele é também reconhecido pelas vestes que o adornam. E quem cuidou das vestes dele? Ela. E o próprio caráter e talento da mulher, que são louvados à porta da cidade, são uma coroa para este homem. Ele é honrado publicamente por causa da sabedoria e do trabalho de sua esposa. Graças a Deus, consegue no poema. O seu marido é estimado entre os juízes também por causa dela. Isso nos lembra lá o texto de 1 Coríntios, capítulo 11, que diz que ele está cansado, vai ser Cristo cabeça de todo homem. E o homem, o cabeça da mulher, e Deus, o cabeça de Cristo. E aí, lá no verso 3, ele diz que a mulher é a glória do homem. É isso que esse texto está dizendo. Porque também, ele continua, o homem não foi criado por causa da mulher. Paulo diz. E sim, a mulher por causa do homem. No Testamento. Isso aí é o Velho Testamento, né? Como se isso existisse. Bíblia é Bíblia, né? Mas se você quiser usar essa desculpa, o Testamento tem que falar a mesma coisa. Reitera que o homem é o cabeça, como foi mostrado tão claramente para nós na criação, na então, daí nós concluímos que essa mulher vive para o seu marido. Verso 25. A força e a dignidade são os seus vestidos, e quanto ao dia de amanhã
ela não tem preocupações, que significa dizer que ela fez tudo o que podia fazer. E agora descansa no Senhor. Tudo que estava ao seu alcance, ela fez. E agora ela descansa no Senhor. Ela desfruta de uma firmeza e constância de mente e tem ânimo para suportar os desapontamentos que virão, porque ela tem certeza de que cumpriu o seu chamado. Mas não para por aí o texto, olha o verso 26. O texto diz assim: fala com sabedoria e a instrução da bondade está em sua língua. Bruce Waltke diz que as palavras sábias da boca dela orientam as suas obras. E as obras sábias de suas mãos dão credibilidade àquilo que ela fala. É um conjunto completo. Ela não diz coisas que as suas obras não mostram, mas ela fala com sabedoria e ela pode ensinar, porque ela vive o que ela está ensinando. A instrução da bondade confere a ideia de que o seu ensino também é sempre amoroso, que as suas lições são passadas aos outros de forma carinhosa, advindas de um coração bondoso. Isso é uma lição importante para nós também. Se nós somos mulheres mais velhas, que vamos fazer como descrito lá em Tito, capítulo 2, 3 a 5, né? Instruir as mulheres mais jovens, nós precisamos lembrar que nós precisamos fazer isso amorosamente. Com bondade. Às vezes nós, mulheres mais velhas, não temos paciência com as mulheres mais novas, né? Queremos que elas peguem no branco. Queremos brigar com elas quando elas não fazem as coisas de maneira correta. A gente precisa lembrar de quem a gente era no começo do nosso casamento. Às vezes a gente, como sogra, quer criticar as nossas noras pela maneira como elas cozinham, pela pouca prática que elas têm com as crianças. Mas a gente também não tinha. Então, quando nós vamos ajudar, nós precisamos nos lembrar, queremos ser bondosas, amáveis com elas. Essa mulher, ela tem autoridade para instruir a outros, pois a sua vida é um exemplo. Ela vive aquilo que ela ensina. É por isso que eu sempre digo às meninas onde eu vou, nas igrejas onde eu vou. Isso aqui que a gente faz é sempre muito bom, é maravilhoso, é uma troca de experiências, de... É ótimo, ensino da palavra é essencial. Mas mais essencial que isso é você ter na sua igreja local mulheres mais velhas que caminhem ao seu lado todo dia. Porque eu estou aqui hoje, olha, um prazer, na minha cerimônia, vocês não me conhecem. Vocês não sabem se aqui eu estou falando uma coisa e na minha casa eu sou outra. Vocês não convivem comigo? As mulheres da minha igreja convivem comigo. As mulheres da minha igreja conhecem os meus defeitos, os meus pecados, as minhas lutas. E isso é muito enriquecedor. E às vezes, aí vai um puxão de orelha das mais jovens. Às vezes a gente despreza as mulheres mais velhas da nossa igreja por causa de blogueira de Instagram. Cuidado com isso. Bom, blogueira não é nome de você. Blogueira que não tem filho e tem que ensinar a ser mãe. Meninas. E a gente despreza, muitas vezes, os ensinamentos das mulheres mais velhas da nossa igreja. Moças, se aproximem das mulheres mais velhas da sua igreja. Caminhem com elas, observem como elas fazem. Mulheres mais velhas, sejam exemplos. Se você tem falhado em alguma coisa, se conserte. Tem gente te olhando. Tem gente querendo aprender com você. A maneira como você respeita o seu marido, a maneira como você é coroa para ele, não poder dar os seus ossos, como diz o texto de Provérbios, a maneira como você cria seus filhos. Não é só a maneira como você limpa a casa ou alinha uma panela, porque isso a gente acha na internet. Né? Se você jogar lá no Google, você vai achar como alinhar uma panela. Não é só isso, isso também. Mas a maneira como você vive a vida cristã todos os dias dentro da sua casa, com seu marido e com seus filhos. Então, mulheres mais velhas, abram a casa para as mulheres mais novas. Convidem as jovens recém-casadas para irem à sua casa, para jantarem com você, para ver como é que é a dinâmica da sua família. Mulheres mais novas, deixem de preconceito, de querer conviver só com moças de 20 e poucos anos. Abracem as mulheres mais velhas, vocês têm muito a aprender
com elas. Essa mulher, diz Mefilene, está cheia de palavras piedosas e as administra com prudência, o que mostra o quanto seu coração está cheio das coisas de cima, do outro mundo, enquanto suas mãos estão muito atarefadas neste mundo. E isso é o retrato de uma mulher virtuosa. Quanto mais aperreada de trabalho você está, mais você demonstra o quanto você é temente ao Senhor, ou o quanto você está devendo e está precisando ser mais. Porque quando é assim, quando a gente está muito aperreada, então a gente se sente à vontade para dar fome em todo mundo, para ser grosseiro com todo mundo, para mandar todo mundo calar a boca, para mandar filho chispar de perto. O que o texto está dizendo aqui é que não importa o quanto as nossas mãos estejam atarefadas, o nosso coração sempre está cheio das coisas do alvo, e a nossa boca, as nossas palavras demonstram isso, que o nosso coração está cheio das virtudes e da verdade de Deus. E a gente vai mostrar isso justamente quando a gente está mais atarefada. Então, TPM na desculpa, Minotauro na desculpa, cólica na desculpa, dor de cabeça na desculpa, aperreio na desculpa. Nada disso é desculpa para nós não tratarmos com bondade, com respeito e com carinho as pessoas da nossa casa. É mais difícil, né? É fácil ser gentil com quem você vê uma vez por ano, não é? Aquele amigo seu que está distante no tempo, você encontra, só para jantar, você é a pessoa mais agradável do mundo. Mas como é difícil a gente fazer isso todo dia? Com quem pisa no nosso carro, com quem acorda e dorme com a gente. Isso significa também que ela não vive rumorando, nem reclamando das suas tarefas. Verso 27. Ela atende ao bom andamento da casa e não come o pão da preguiça. Todos os seus pensamentos e suas atividades giram em torno da sua família. E ali ela gasta sua energia, sua inteligência, sua sabedoria. Lá suas habilidades são desenvolvidas e são aperfeiçoadas. Ela está atenta o tempo todo às necessidades da sua família. E aí agora, no final do texto, o que vai acontecer? Essa mulher que começa o texto trabalhando por eles, agora vai ser louvada. Agora ela vai ser reconhecida, o seu trabalho vai ser reconhecida pelos seus filhos e pelo seu marido, o que diz o verso 28. Levantam-se seus filhos e lhe chamam de tosa. Seu marido a louva, dizendo: muitas mulheres procedem virtuosamente, mas tu a todas sobrepujas. Ele é um marido que não precisa de nada. Ele é suprido de tudo dentro da sua casa, porque ele tem uma mulher de muitas virtudes. E aí no verso 30, ele vai dizer: enganosa é a graça e vã a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será contada. Totalmente diferente do que a gente ouve hoje, não é? A mulher que é louvada hoje é a mulher que tem características que estão absolutamente fora do lar. Se você não tem boas características do lado de fora da sua casa, você não é reconhecida pelo mundo. Se você não tem uma carreira brilhante, se você não fez um doutorado fora da vida, sem ser magra, você tem que estar com a pele em dia. Então são muitas exigências, vejam, fora. Dentro, as exigências, ninguém quer saber. Ninguém quer saber. Mas como essa mulher não é assim? A beleza não vale nada. A beleza é vã, passageira. Então, se você tem 20 anos, eu costumo dizer que menina de 20 anos não tem menina de 20 anos cheia, né? Não pode ter. Um cabelo maravilhoso, uma pele de sol. Oi! Que tá igual as montanhas russas, né? Rápido! Elas não aceitam isso. Por quê? Porque tudo que elas têm está do lado de fora.
não são as virtudes que o Senhor exige delas. E com isso vai ser frustrado, porque a força da gravidade vem para todas. Você pode fazer parte da vontade, tem uma hora que não tem baixo que segura. Não tem como. Então, quando a gente se, a nossa vida gira em torno disso, a gente vai ser frustrada. E repara, gente, maridos de mulheres muito bonitas, marido de atrizes famosíssimas, também não se importa. Ou mulheres lindas não são abandonadas? São! Ou mulheres lindas têm bons casamentos porque são lindas? Não! Nem homens bonitos têm bons casamentos porque são bonitos. Porque não, isso não vale. A gente se ilude achando que vale. Os jovens muitas vezes estão buscando um casamento baseado nisso. Destinos. Porque isso vai passar. Então, se você não está buscando um valor muito excedente, você vai se frustrar. Né? Filena diz assim: a beleza não recomenda ninguém a Deus, nem é uma indicação segura de sabedoria e bondade, mas engana muitos homens que basearam a sua escolha de uma esposa por esse critério. Pode haver uma alma impura e deformada alojada em um corpo belo e atraente. A beleza é, na melhor das hipóteses, uma coisa passageira. Portanto, é fã e enganosa. Uma doença poderá manchá-la em pouco tempo. Mil acidentes podem destruir esta flor no seu auge. A velhice certamente a secará. E a morte e a sepultura a consumirão. Não, nós não vamos ser lembrados porque éramos lindas. Ou porque tínhamos um cabelo e uma pele exuberante. A gente vai ser lembrada pelas gerações seguintes. A gente vai falar disso na próxima palestra. Se nós somos mulheres que tendemos ao Senhor. Então nós precisamos ser como essa mulher aqui. Buscar o louvor dos de dentro e não dos de fora. Buscar o reconhecimento que eu tratei, o reconhecimento dos seus filhos e do seu marido. Você acha que o mundo reconhece uma boa dona de casa? Isso é besteira para eles. Pelo contrário. Pelo contrário. Você vai precisar evoluar, dizer que todo o trabalho de casa, o trabalho doméstico, não redundava em nada de bom para a sociedade. Eu costumo dizer que a gente muita gente fala o banheiro dela. Porque se você não lavar o banheiro durante um mês, você vai ver que a sociedade vai precisar. Porque ele lava o banheiro. Mas desprezam tudo que se é feito, não só dentro de casa, mas em prol dos outros. Porque nós vivemos num mundo que busca satisfação para si. E essa mulher, ela não vive para si. Ela vive para agradar e para servir ao seu marido e a seus filhos. Como a igreja, que não vive para si. Se a igreja viver para si, ela perdeu o objetivo de ser igreja. Ela vive para Cristo. Que Deus nos abençoe. E que Deus nos ajude nessa tarefa tão grandiosa. Tão grandiosa. De espelharmos aquilo que Deus projetou e planejou para nós. Não é fácil. Eu costumo brincar com as meninas, né? Se você tem 4 anos de casada, 5 anos de casada, e você está achando que quando você tiver 15, você já vai estar ok. Senta e chora. Porque não vai. Porque cada dia é uma luta diferente. É alguma coisa diferente que você descobre, que você precisa pegar os pés, você precisa abandonar. Uma virtude diferente que você não sabia que você precisa ter, que você precisa buscar. E o tempo todo estamos lutando contra o mundo, o diabo e a carne. E a gente mesmo. Então, que o Senhor nos conceda graça e misericórdia para sermos isso aqui. Para cuidarmos do nosso marido, da nossa casa e dos nossos filhos. Colocando-os no centro da nossa vida. Depois de Cristo, depois do nosso relacionamento com Deus. Que Ele seja a nossa prioridade. Porque quando nós estamos trabalhando para eles, é a Cristo que estamos servindo. Deixa eu ver para vocês no começo. Não é? Nós estamos servindo ao Senhor enquanto nós servimos ao nosso marido.
isso é uma honra. Não importa o que o mundo diga. Amém. Vamos orar. Senhor Deus, nós precisamos e carecemos da tua graça, da tua misericórdia, porque é um patamar alto para nós. É um patamar excelente demais para mulheres pecadoras como nós. Por isso, Senhor, nos capacite, a todos nos perdoa as vezes que temos errado, as vezes que não temos feito bem ao nosso marido, as vezes que não temos tido os mesmos objetivos que ele, nós temos agido em guerra contra ele. Nos perdoa as vezes que nós somos relaxadas com a nossa casa, com os nossos filhos. Coloque em nós, ó Deus, o senso de urgência, de servirmos altruisticamente a eles, para assim estarmos servindo ao Senhor. Igreja e também a nossa sociedade, a nossa nação, fazendo aquilo que o Senhor nos chamou para fazer. Dá-nos graça para isso. Peço a tua bênção sobre as mulheres dessa igreja, para que, Senhor Deus, elas sejam ajudadoras mútuas umas das outras, para percorrer nesse caminho, para que elas sejam, Senhor Deus, exemplos dos seus olhos e assim possam inspirar outras mulheres. Em nome de Jesus é que nós te oramos. Amém.